Fala aí, gente. Hoje eu vou ensinar vocês como abrir o PS3 e limpar ele. Também trocar a pasta térmica. Estou fazendo esse vídeo porque eu fui trocar a pasta térmica dele, que estava fazendo muito barulho e esquentando muito. Aí me cobraram quase R$200 para trocar a pasta térmica e fazer a limpeza. Eu achei um absurdo, porque eu paguei R$400 no videogame, nem pagar mais de 200 para um cara limpar meu videogame. Aí eu vi na internet como se fazia, né? E eu mesmo resolvi tomar essa iniciativa, que era limpar meu videogame e trocar a pasta térmica. Então vou ensinar vocês como fazer isso também, para vocês não terem medo, né? Aí eu tenho esse jogo aqui de chave e vou abrir com 2 facas também. Bom, eu vou fazer aqui o passo a passo e mostrar pra vocês. Eu vou pausar no vídeo porque são um vídeo muito grande. Aí eu vou... Esse aqui é um PS3 de um cliente meu. O que acontece? Essa parte do videogame aqui ele já tirou já. Que ele já me deu assim. Mas essa parte tu vai tirar pra frente aqui normal. Aí tem esse parafuso aqui, ó. Esse, do HD, daqui. E vou remover todos eles. Às vezes eu uso a faca, às vezes eu uso uma chave daqui. Porque tem uma chave bem específica pra desmontar o videogame. Que eu não tenho ela aqui no momento não. Mas ela vende qualquer casa de ferramentas. Só fala que é chave para abrir videogame. No caso PS3 e PS4. Que o pessoal vai saber te informar lá. Então vamos lá pro vídeo. Bom, eu já removi aqui os parafusos. O do HD, por exemplo, eu removi com a faca. Os outros eu removi com esse daqui, ó. Que eu não sei explicar qual é. Aí você vai vir aqui, ó. Vai tirar o HD do videogame. Até essa parte aqui, olha. Que é a parte de baixo. A parte da frente. Você vai empurrar pro lado de... Olha, esse daqui você empurra pra cá. Pronto, soltou. E daqui você tem que... Vai abrir o videogame, né? Como eu tô fazendo. Vai puxar aqui, ó. Vai empurrar pra cá. Pronto. É só empurrar pro lado de cá, pro lado onde está escrito PS3. Depois de aberto. Aí vocês estão vendo aqui, ó, tem 2 parafusos aqui. Que eu vou ter que remover ele ou usando a faca ou usando essa chavinha aqui. Esse daqui. Já foi. O outro também já foi. Ó, evite colocar os parafusos juntos, entendeu? Os daqui, por exemplo, eles sempre separados. De onde é cada um. Vamos misturar. Aí na hora de você for remontar fica mais fácil. Aí você pode ver que tem os parafusos aqui, ó. Um aqui também. Também tem aqui atrás. Um aqui. Acho que tem que tirar, mas também tem mais um aqui. E mais um aqui. Vamos lá. Isso aqui dá pra usar só a faca, eu acho. Aqui eu tenho a chave de estrela. Deixa eu separar também. Eu tô falando, isso aqui é um vídeo amador. É pra quem não tem como pagar um cara pra trocar pasta térmica. Eu tenho a chave e eu tenho pra abrir o videogame.
eu vou tirar aqui os parafusos e vou usar o vídeo para não ficar muito grande. Olha, gente, aqui tá fogo. Eu já removi todos os parafusos já, como vocês podem ver. Aí essa parte de cima aqui vai ficar solta já. Dá uma forçadinha que sai. Deixa eu sair aqui, então. Tá um pouco sujo, né? Mas é assim que eu PS3, né? Quando você não limpa. Vou ter que tomar muito cuidado, porque tá vendo esses negocinho aqui azul, que é do drive, que prende o drive e tudo mais. Tem que tomar cuidado pra não arrancar ele. Então, aí vai tirar primeiro essa parte aqui, olha, do videogame. Nessa parte aqui, esse fiozinho aqui, ó, tem eu posso dizer, é tipo uma alavanquinha que prende ele. Tem que levantar ele, tá vendo que eu vi agora o estalo? Levantou ele, aí você pode tirar com cuidado. Nessa aí puxando não, aí puxando vai quebrar. Nesse daqui tem uma trava de segurança. Do grandão aqui, ó, trava de segurança. Tem que botar ela pra cima, depois que ela fazer tec. Aí você só dá uma puxada de leve que vai sair. O que eu vou fazer agora? Eu vou... Isso aqui é solto, tá, gente? Depois tira que fica solto. Eu vou afastar isso aqui um pouco. E aqui, olha, tem um parafuso aqui e um outro aqui em cima, que é da bateria do videogame. Eu vou remover esses dois parafusos aqui agora. Deixa eu ver se fica mais fácil. Remover um. Como aqui é um canto estreito, eu só usei a faca para dar aquela afrouxada. Aí com o parafuso eu tiro. O parafuso eu tiro, olha, com a chavezinha eu tiro. Já foi. Segurando que ainda o flash aqui ainda, o disco dele, disco de LCD. Eu vou remover esse cabinho aqui agora. Pronto. Aí eu vou puxar aqui de leve para sair a bateria. Pronto. Olha, esse aqui é diferente do meu PS3, vem que vocês digam os dois. Deixa eu remover aqui logo. Você pode remover essa parte aqui agora. Pronto. Esse aqui também. Esse aqui ainda. Se usa a única parte azul, você vai lá e remove. Olha a diferença do meu é dessa parte aqui do Wi-Fi do Bluetooth. O meu é um cabo só. Esse aqui já é dois.
Agora tem parafuso. Deixa eu ver aqui. Tem um parafuso aqui. Um aqui. Esse aqui também pode tirar, ó. Mais um parafuso aqui em cima. Deixa eu ver mais onde. Tem dois aqui, ó. E mais um aqui no cantinho. Ah, vou remover todos os parafusos aqui e a placa vai ficar solta. Gente, aí removi todos os parafusos aqui já. Você tem que tomar cuidado porque às vezes é tanto por aqui no videogame que você acaba esquecendo de algum parafusinho. Parafusinho, sempre fala isso mesmo. Tipo, tinha tanto por aqui que não tinha um aqui e tinha mais um aqui também. Por aqui. Mas o jogo é tão sujo que às vezes você acaba não vendo. O que eu vou fazer agora? Eu vou remover alguns cabos que tem aqui. Tipo esses dois aqui e esse aqui. Então, gente, aqui o telefone descarregou. Mas eu fiz só básico, só limpei ele só, por enquanto. Depois tirei todos os parafusos, tirei que tem meus cabos também, tá aqui, ó. Tirei os parafusos, tirei os cabos, e ele fica solto no videogame. É porque no vídeo lá que eu gravei agora, ele caiu, mas ele vai ficar solto já. Tirei todos os parafusos. Aí, no caso, essa parte vocês não viram, mas essa parte que eu acabei de tirar, vai ficar aqui. Só demonstrando para vocês que não viram. Essa parte fica aqui. Eu fui remover com a faca. Só desparafusar aqui que vai sair normal. Tirou essas duas partes aqui, deixou aqui separado. Não confundir depois. Tirou essa parte aí que é daqui. Vai ter mais um parafuso aqui, aqui, um aqui e só. Aí eu vou pausar para ele tirar. Então, tirando aqui o último parafuso. Aí essa carcaça aqui vai soltar. Esse aqui é o poderoso PS3, equivalente a 10 computadores. Aí, tirou todos os parafusos aqui, né? Aí você vai ver aqui, ó, vai dar uma puxadinha, que ele vai sair. Gente, tudo com delicadeza, né? Como pode ver, ó, quase não tinha mais parte térmica no joguinho do amigo aqui. Aí, vamos lá. Tem até uma baratinha que mostra, velho. Dá pra pegar aí? Deixa eu mandar nos vídeos do telefone. Dá pra ver? Uma baratinha morta, ó. Tá pronto, se viram no vídeo, posso fazer nada. Deixa eu remover aqui a baratinha, que ela foi queimadinha. Vou falar para ela que o PS3 esquenta muito. Aí passando aqui bem devagar, né? Tirar aquela poeirinha. Agora a parte térmica aqui, ó, tá só nada. Aí o cooler, vou mostrar aqui agora o parafuso. Tem um parafuso aqui do cooler, mais um aqui. Deixa eu ver pegando aí. Gente, complicado. Mas tem um parafuso aqui, um aqui no meio
Mais um aqui na ponta, que vai remover esse pulho aqui. Vou usar a faca porque pra mim a faca é melhor. Deixa ele separado. A gente já vai colocar ele de volta. Gente, uma coisa que eu também reparei é que se estiver muito próximo também não vai conseguir ver. Mas onde tem parafusos, sempre tem uma setinha apontando. Sempre vai ter uma setinha apontando para o parafuso. Assim você evita de tentar tirar algo que não é para tirar. Deixa eu remover os parafusos aqui, aí eu volto a gravar de novo. Gente, já removeu os 3 parafusos, né? Então você vai virar ele e aqui vai soltar. Gente, eu falo pra vocês deixarem mais ou menos assim, ó, que eu deixei aqui, ó. Não tira esses fios que tem aqui não, senão vai ficar... vai ser chato pra colocar de volta. Então, aqui eu já passo a escovinha. E todo ele aqui eu vou fazer na escova. Tá? Aí eu vou limpar aqui e depois eu volto pra placa mãe dele. Olha, eu limpei aqui já. Essa é a primeira parte do videogame dele. Aí eu vou botar aqui de lado. E agora vamos pra placa mãe dele. Vai ser a mesma coisa, mas aqui eu vou passar mais um baratinho aqui, ó. Mais um baratinho. Gente, acho que isso é normal ter baratinho no videogame, tá? Então não se... não posso falar. Não se surpreenda se você também tiver. Porque o meu também tinha. Mas aqui na placa mãe eu passo bem devagarzinho a escova, tá, gente? É só pra tirar o excesso mesmo. Então, gente, o telefone de novo pode gravar. Mas vamos para o que interessa. Agora eu tenho que remover a parte térmica que tá aqui, velha. Você pode remover com isso aqui também, a gente pega aqui devagarzinho. Esse aqui é um lenço umedecido, mas eu recomendo que você use álcool isopônico, acho que é o nome. Mas esse lenço umedecido aqui, eu já sequei ele já, entendeu? É como se fosse um lenço umedecido, mas sem tudo nenhum, eu já sequei ele. Eu só vou usar mesmo só pra não sujar meu dedo, ó. Eu venho aqui, ó. Lembrando, ele tá seco, gente. Tá sem nenhuma umidade aqui não. Eu vou espremer ele já. Depois esfreguei na mão. Ele tá sem água nenhuma. Assim eu espero. Aqui. Eu também tive umas ideias de colocar o PS3 como fosse um gabinete. Já vi o cara fez com o PS5. Tu monta um gabinete e coloca as peças do PS5 dentro. Vai ficar demais. Só que o cara tem muita grana pra fazer isso, né? Então aqui tá limpinho. Esse aqui é o processador do videogame. Esse aqui é aquela coisa chamada RSX.
Tipo, o meu videogame, ele tava dando alta temperatura no RSX. O que acontecia? Quando eu tava jogando GTA, eu tava jogando Call of Duty, o videogame começava a travar. Entendeu? É por isso que eu resolvi trocar a parte térmica do videogame. Porque tava esquentando demais, tava batendo 70 graus. O videogame, quando ligava o REM, fizia coisa muito chata. Gente, aqui tem uma técnica também, tá? Não tem solto, mas... Vamos parar aqui. Agora eu vou aplicar a pasta térmica. Eu comprei essa daqui, ó, TS Colo. Você pode comprar melhor, um tecido inferior, se essa aqui é melhor. Eu comprei essa aqui no Mercado Livre, foi uns 30 reais. Mas o frete deu uns 50 reais, mais ou menos. Mas vamos lá, o que interessa. Aqui eu vou aplicar uma gotinha. Aqui, mas a gotinha bem pequena. E vou esfregar com a própria mão. Esse aqui é meio chato, porque tem que espalhar bem o negócio, aí fica... Aí tem que colocar mais, porque parece que nunca é suficiente. Isso é muito chato. Mas assim, é melhor do que pagar 150 reais. E você vai espalhando aqui por volta de onde estava o desenho do antigo, entendeu? Pra marcação que estava aqui do antigo. Então aqui espalhando como se fosse um triângulo. Pronto, que já foi. Bota pra lá. Volta aqui. Deixa eu ver se ele tá gravando, porque... Vira e mexe, ele para de gravar. Agora eu vou passar aqui, ó. Deixa eu ver se tá gravando aí. Tanto aqui no processador quanto na RSX. Aí de novo, um pico em cada. Aqui é um pingo maior, né? Porque aqui obviamente é maior. Aqui é um pingo pequeno, porque aqui eu tenho medo de espalhar e pegar no e molhar ele tudo. Só fazer aquilo que a gente já fez no outro. Mas RSX parece que é muito mais fácil, né? Então tem que botar um pouco mais. Porque um negócio igual cimento, ele vai passando, vai secando. Espalhar bem. Acho que eu pausar o vídeo porque vai ficar muito grande. Gente, eu já passei aqui, ficou assim.
aquela focada. Ficou assim. Passei na única coisa que ficou. Agora a gente vai fazer o trabalho da remontagem. Eu só vou pausar o vídeo aqui para poder limpar meus dedos. Gente, agora a gente vai montar, né? Vai começar pelo culo aqui, que é um pouco mais complicadinho. Sempre uma peça de fio aqui, ó. O preto e branco estão soltos. Geralmente ele solta daqui. Não sei se você ver, mas ele solta daqui, ó. Aí vocês vão passar por aqui de novo, ó. Pum, pum. Por baixo também. O puller, ele tá totalmente solto, né? Mas ele é de encaixe aqui. Encaixou aqui, encaixou aqui. Segurou com a mãozinha. Virou ele ao contrário. Colocou ele aqui, ó. Segurando aqui por baixo ainda. Esse aqui soltou, mas se coloca fácil. Ó, pronto. E tem um vãozinho aqui. Deixa eu explicar pra vocês mostrando. Ver aqui. E tem um vãozinho aqui, olha. É só vocês ir pelo vãozinho assim pra encaixar. Não é nada misterioso não, gente. Virou ao contrário aqui, ó. Pum. Segurando por baixo. Aqui vai querer soltar de novo porque é meio vergonha, mas não vai conseguir. Aqui em frente aqui, o cabinho aqui, ó. Pum. Tudo preso bonitinho pra não dar erro. Pronto. Aí você pega aquele parafuso que você separou, né? Agora você separar três parafusos, que tá aqui. Mas os parafusos pretos são tudo um igual ao outro, os pequenininhos aqui, ó. Não sei se tem como vocês verem, pronto. É tudo igual ao outro. Entendeu? Mas são esses aqui mesmo. Aí assim vai com a nossa chave aqui, chave mestra aqui, ó. Aí como eu falei, onde encaixa o parafuso, sempre vai ter uma setinha apontando. Olha isso que bonitinho. Aqui é só três só, gente. Um aqui no canto, um no meio e um aqui. Vou pausar o vídeo porque o vídeo fica muito longo, mas já tá. Pronto, já botei já os parafusos aqui já. Um aqui, um no meio e um aqui no canto. Agora eu vou colocar a placa. Agora. A placa aqui, ó. Bonitinho. Deixa eu ver se tá pegando aí. Tá pegando. Mas é aqui, simples, encaixar aqui, ó. Não tem mistério nenhum. Tá tudo por baixo, que eu não tirei aquele cabo ali. Gente, encaixou com uma facilidade. Um bonitinho. Aqui, mas tá solto, né, obviamente. Aí vou pegar o que? Essa coisinha aqui, ó. Que é chamada de blindagem. A blindagem também encaixou. Agora esse aqui é chamado de clamps, eu acho. Aí tem um lado dele certo pra colocar. Ele fica assim sambando, né? Mas tá no lado certo. Aí esses dois aqui, ó. Os pretos aqui. É, os pretos mesmo. Porque o branco é da parte da frente. Vou colocar aqui, ó. Vamos aqui. Mais uma coisa, gente. Eu sei que muita gente acha que os parafusos tem que apertar forte para ficar bem resistente o negócio. Mas não precisa não. Claro, também vai deixar frouxo, né? Mas não precisa forçar parafuso não, gente. Porque quando você for abrir de novo ano que vem, para fazer outra limpagem, se vocês não tiverem a chave certinha, vai acabar espanando o parafuso, né? Então aqui eu ponho bonitinho, ó. Chegou aqui no limite, não perder mais. Fechadinho, bonitinho. Agora vamos botar ele na carcaça.
A mesma coisa, ó. Aqui, ó. É igual fazer peixinho, ó. Só encaixar, ó. Pum, encaixou. Bonitão, ó. Bonitão na foto. Presta atenção também aqui, ó. Tá vendo aqui? Dá pra vocês verem, mas no... Deixa eu botar aqui uma luz. Quando eu abri o meu pela primeira vez, o negócio de pendrive ficou muito pra cima. Entendeu? Então, vamos prestar atenção para uma diferença também. Pronto. Deu o estalo de pum. Mas está aqui no lugar. Pronto. Porque o meu, quando eu abri pela primeira vez, ele ficou para cima. Então, quando eu colocava o controle aqui do videogame, ele não encaixava, né? Aí eu tive que forçar para baixar ele com ele já fechado. E botava para carregar o controle. Pronto. E tudo bonitinho, tudo mais. Agora a gente vai fazer o trabalho de colocar um fio por fio, negócio por negócio aqui. Deixa eu só... Então, gente, devido ao sono, eu esqueci de colocar o parafuso da blindagem. Mas aqui tem 4 parafusos, né? Que a gente tirou naquela hora, eu vou ter que colocar de volta. Mas são 4 parafusos aqui, eu tô até que separado já, que eu acabei esquecendo de colocar. Isso que eu falo pra prestar muita atenção, porque às vezes são coisas simples que acabam nos distraindo e a gente esquece de colocar. Pronto, eu botei aqui já as 4 parafusos da blindagem, né? Um aqui e um aqui. Então, uma vez eu vi um comentário de um moleque falando assim, tenho medo de montar meu PS3. Sempre tá sobrando 4 parafusos. Às vezes o pessoal esquece mesmo de colocar a blindagem. Colocar os parafusos da blindagem. Então, tem umas coisas aqui que tá, sabe, parece que tá queimado. Mas vamos lá. Agora vamos colocar de volta os fios aqui do Wi-Fi e do LAN. Não, Wi-Fi é LAN, né? Wi-Fi e Bluetooth. Esse aqui é meio difícil de colocar, então preste bastante atenção para não quebrar. Vamos colocar tudo carinho do mundo. Esse aqui, gente, eu tive que trocar de telefone, o meu descarregou, tá de memória cheia, mas na última parte eu tava colocando esses fios aqui do W1 em Bluetooth. Aí eu também coloquei, deixa eu tirar aqui, ó. Como eu falei aqui, você chega aqui, ó, como fosse um C, um peixinho, encaixou. Pronto, aqui tá certinho, ó. Sempre olha aqui a parte da entrada aqui do USB aqui pra ver se tá certinho, pra ver se não tá muito pra fora. E agora eu vou colocar os parafusos. Eu vou pausar o vídeo porque senão vai ficar muito grande, como eu já falei 1 milhão de vezes. O vídeo tá muito grande já, então eu vou pausar aqui o vídeo rapidinho. Porque eu não sei editar vídeo pra colocar aquele negócio rapidão. Pausando. Então, gente, já coloquei os parafusos já. E nada demais, coloquei os parafusos só. Um aqui, 2, 3, 4, 5. Só. 5, 6, eu acho. Eu vou daqui de volta, tirei pra colocar o parafuso aqui do cantinho. Coloquei aqui de volta do furo. Aí tem esses dois aqui, olha. Que ele é daqui, ó. Não, esse aqui é do HD, foi mal. Esse aqui, ó, do HD. É esses dois aqui, ó. Prende aqui. Aqui eu não aperto muito não, porque eu tenho medo de apertar muito, de acabar deixando a placa meio que quente, sei lá. Parece que também é tudo maluco. Algo. Eu venho aqui, ó. Antes de ele ficar forçado, tu pode apertar.
que eu tenho medo de a placa foi muito encostada e acaba esquentando por causa disso. Mais um. Aqui eu vou apertar na moral. Pronto. Não tô esquecendo de mais nada. Deixa eu limpar aqui. Eu vou limpar aqui e eu volto de novo. Pronto. Primeiro eu vou colocar o leitor de CD dele. Vou pegar essa parte aqui azul. Aí. Pronto, tem que ficar de ladinho. Vai conectar. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. A parte azul aqui, de cima, vai entrar aqui dentro. Acho que é meio óbvio, né? Pronto, encaixou sem força muito. E vai ficar solto aqui mesmo, por enquanto. E a gente vai encaixar nossa amiga aqui chamada fonte. Isso que eu vou tirar, né? Porque eu tenho que encaixar na fonte de novo. A fonte já é limpa, já é bonitinha. Ela vai encaixar aqui, ó. Ela tem dois negocinhos aqui, vocês estão vendo, né? Sejam sinceros. Ela vai encaixar aqui, ó, bonitinho. Eu tenho um macete, eu tenho que encaixar essa parte aqui, ó, do parafuso dela, no outro negocinho do parafuso aqui. Também como se fosse já também certeiro. Pronto, foi. Mas eu conectei isso aqui logo. Vai ter que tirar a fonte de novo, porque aí é boa. O vídeo inteiro eu não tirei, quando eu tiro eu faço burrice. Coloca isso aqui de volta aqui, ó. Deixa aqui de ladinho. Encaixa aqui certinho. Que aqui, ó, não precisa forçar não. Se tiver bonitinho aqui, ele vai normal. Eu tô aqui pro lado. Foi. Baixo. E conectando aqui. Já coloquei um aqui. Vou falar desse daqui. Eu vou tirar aqui de novo, porque ele se passa aqui por trás. Gente, esse vídeo aqui ele é muito amador, porque eu não sou nenhum profissional. É pra mostrar que qualquer um consegue fazer isso, gente. É só assistir uns vídeos na internet, ter paciência que vocês conseguem. Eu já afastei, vou prender aqui agora. E tá fora, deixa eu dar fora aqui. Agora o lugar dele, ele vai pro seu lugar devido. Que aqui é assim de lado, né? Deixa eu ver aqui agora. Não mapa porque a câmera desse telefone aqui não é muito boa não.
Deixa eu ver se tem como ligar o flash. Pronto. Estão vendo esse amiguinho aqui, olha? Então, esse aqui tem que estar levantado, ó. É porque o bar da frente tá com o som ligado, mas ó, ele faz um clique. Levantou, meu filho. Encaixou ele, ó. Sentiu que ele encaixou? Você vai abaixar ele. Pronto, ó, viu? Eita, acho que eu não gravei não, né? Vamos tentar de novo. Ó, levantei, ó. Tá solto. E tá levantado aqui, ó. Encaixei ele aqui. Tá, senti que encaixou aqui, ó. Apertou. Não precisa forçar não, viu? Isso aqui é a mesma coisa. Isso aqui é a mesma coisa. É difícil gravar e mostrar ao mesmo tempo, gente. Deixa eu ver aqui. Pronto. Aqui vai encaixar aqui, ó. Encaixou aqui. Não precisa forçar, porque é algo sensível. Mas ó, encaixou aqui. Deu tudo encaixadinho. Agora já vai fazer o trabalho de fechar ele. Vamos lá, time. Agora falta pouco. Deve ter 1 hora de vídeo já. Aí, aqui é fácil, né, gente? Aqui é a parte da frente, obviamente, né? Ele aqui é de encaixe. Pronto, encaixou aqui, ó. Deixa eu ver se conta pra vocês aqui direitinho. Ó, ele é de encaixe aqui, ó. Dá pra ver? Encaixou aqui. Encaixou, fechou. Bonitão na foto. Essa câmera aqui é horrível. Aí, vamos voltar lá pra lá. Pronto. Ele encaixou aqui, ó. Agora o que me falta fazer? Botar os parafusos. Aqui já fica mais fácil. Os parafusos brancos são de cima. E os pretos aqui são de baixo. Tem mais parafusos para colocar aqui, que são esses dois. Tem esses dois aqui também, vou botar aqui pro lado. Se não me engano, sobrou 2 parafusos. Mas vamos ver se vai sobrar mesmo. Um aqui, um aqui, um aqui. Tem esses parafusos aqui também. Esse aqui é do HD. Vai parafusar e vai colocar ali. Então, gente, antes de fechar o videogame, né, que tá fechando aquela hora, tem que testar o videogame, né, ver se tá funcionando. Gente, eu achei incrível porque esse PS3 aqui tava quebrado. O cliente me deu ele porque ele não ligava mais. Falou assim, o cliente me deu ele pra poder consertar. Eu falei que não... Eu só olhei e falei que não saberia, porque eu não sou técnico, né, de videogame. Aí ele falou que queria comprar outro. Mas eu só limpei, toquei a pasta térmica e ele voltou a funcionar. O cliente deixou ele cair no chão, né, quebrou aqui, ó, que tá quebrado. Se tu apertar não vai. O cliente deixou ele cair no chão, ele quebrou, não ligava mais. Aí agora ele voltou a funcionar, só foi eu limpar ele. Aí agora eu vou fechar ele aqui, que tá funcionando, eu vou fechar ele. Aí você, antes de fechar o videogame, você testa o videogame, né? Ele tá funcionando normalmente, ó. Não tá nem fazendo mais barulho com o olho dele, tá girando bem devagarzinho, mas tá nem fazendo barulho mais. E foca também, gente, em colocar todos os cabos certinho, porque ele tem um cabo que tem ali embaixo, ó, que é o Flex Power dele, ó, aqui embaixo do HD. Aí você coloca também certinho, tudo bonitinho, testa ele e vê se tá funcionando. E assim que você botar o cabo de energia no videogame, você não sai ligando o videogame, você espera uns 10 segundos antes de ligar o videogame, entendeu?
Vou pausar aqui que agora eu vou desconectar ele para poder fechar ele junto com vocês. Então vamos lá, galera. Vou finalizar logo o vídeo. Aqui eu já testei, tá funcionando, né? Fechou aqui, ó. Fechou tudo certinho. Vou colocar os parafusos aqui onde se encaixam. Aqui. Deixa eu fechar aí primeiro as coisas que mostro os vídeos. Tem essa parte aqui também, ó. Que é esses parafusinhos aqui maiorzinhos, que são aqui no... e vão prender ele aqui na coisa. Com um eu consegui fazer com esse daqui, ó. Vamos ver se agora eu fiz de novo. Agora de novo sim. Tá precisando escorregar. Essa é a faca mesmo, rapaziada. Aqui eu aconselho não apertar muito. E tem um limite, vai até o limite parou. Porque se vocês estão fazendo com a faca, como eu estou fazendo aqui, caso vocês vão abrir depois no jogo futuro, pode acabar espanando o parafuso, né? Então aqui no limite. Acabou. Não precisa querer forçar o gelo também não. Não falta a parte de trás. Vamos para parafusos. Sobrou dois aqui, tá, gente? Dois pregos aqui que não sei de onde é. Esse é pra mostrar aqui. Não precisa ser um gênio para um PS3, gente. É isso que eu mostro pra vocês. O vídeo é muito caseiro. Pra mostrar que qualquer um consegue fazer isso. Claro, se você tem dinheiro e não quer ter esse trabalhão todo, você vai lá e paga por mim fazer. Mas como eu falei, eu falei R$400 no videogame, não ia pagar mais 150 só para um cara tocar a parte técnica do videogame. Então eu preferi o meu fazer. Então, o vídeo é muito caseiro, para mostrar que não precisa ser um gênio da computação. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, porque deu muito trabalho, gente. É pra mim estar dormindo, daqui a pouco eu tenho que trabalhar. Então, se vocês curtiram, curtam, compartilhem e se inscrevam no canal. Eu vou tentar lançar pelo menos um vídeo por mês sobre como baixar jogo, como desbloquear. O próximo vídeo agora vai ser sobre como instalar um Reno no PS3. E o próximo vai ser como desbloquear o PS3. Tudo de forma gratuita, gente. Tudo que o pessoal cobra por aí eu vou fazer de graça. Entendeu? Então, dê essa moral de compartilhar aí com o pessoal, curtir. E dá muito trabalho, gente. Agora chegou uma parte que ela... falta tudo HD aqui ainda também. Esse negocinho aqui pra tampar aí, só tem um, né? Então, não é muita coisa. Tá. Esse aqui são daqui, ó. Tem mais dois parafusos aqui, ó. Tá gravando ainda, tá? Dá pra ver minha mão? Dá, acho que dá, não sei. Tem dois parafusos aqui que eu vou colocar aqui no videogame. Usando a faca porque a faca aqui é aliada do homem.
Ele não tem a tampa daqui, valeu, gente? Ele não tem a tampa, esse parafuso não tá aqui. Esse parafuso não tá aqui não. Vamos lá. Deixa eu ver esse aqui. O dele tá quebradinho já, mas eu vou explicar pra vocês como é que faz pra não quebrar o de vocês. Ele não tem onde prender. O dele é esse daqui ou daqui. Vai, esse aqui é o da frente dele. Que tem um nó pra poder prender aqui, ó. Dá pra ver no vídeo. Dá pra ver. Deixa eu prender. Esse aqui é engraçado, porque ele... Você vai encaixar ele aqui assim, ó. Aqui na ponta. Vai empurrar ele pra cá e vai apertar aqui. O dele já foi. O dele tá quebradinho, gente. Esse daqui... Acho que só... Só encaixar aqui. Encaixou. Olha, encaixou aqui e empurrou pra cá. Do lado do PS3. Aí esse parafuso aqui, daí aqui, é um que se encaixa aqui pra poder prender a tampa da frente. E não vai adiantar de nada, tá quebrado, né? Mas vamos tampar esse meio. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu troquei a parte térmica do PS3. Testei. Tá funcionando. Como é que a peça passou aqui? Tá aí. Tá funcionando. Esse aqui é um PS3 já usado já. Que eu trouxe aqui pra minha casa. Pra dar uma olhada. Então eu troquei a parte térmica, limpei tudo. E é isso aí, gente. Curta, compartilha. Se inscreva no canal. Como eu falei, é um vídeo amador para ensinar vocês como fazer limpeza em casa. Valeu?